Que está em Milão. Se vocês não sabem, a gente está tendo um monte de vlog aqui de Milão. E nesse momento eu estou chegando no cemitério monumental aqui de Milão. E sim, vai ter um vlog no cemitério. E você deve estar me perguntando: Priscila, eu não quero ver esse vlog, você é louca de fazer um vlog em cemitério. Gente, presta atenção. O cemitério monumental de Milão é considerado um dos maiores museus de escultura a céu aberto. O negócio é lindo. Isso aqui é... é uma obra de arte, gente, então assiste esse vídeo, vai estar muito legal o vlog. Agora, se você tem medo de estátuas, de cemitério, então pula esse vlog. Nesse momento eu perdi o Christian, minha avó e meu irmão. Eu vou achar eles, porque eles também vão ali visitar. Mas é bem bacana, eu tenho umas historinhas bem legais para contar para vocês sobre esse cemitério. E já fica a dica aí, se você tá vindo para Milão, gente, vem conhecer esse local. Vale a pena colocar no roteiro de vocês. Então, bora lá ver esse negócio, né? Cemitério, ele foi fundado em 1866. Se eu não me engano, ele fica aberto todos os dias. Eu sei que o horário é das 8 às 18, se eu não me engano. É gratuito, tá? A entrada, pode entrar de boa e tal. E pra vocês terem ideia, gente, nesse cemitério tem enterrado grandes nomes das celebridades italianas, gente. Depois eu vou contar pra vocês os túmulos de algumas pessoas que tem ali dentro. É um negócio bem louco. Tem desde filósofo a ganhadores de prêmio Nobel da Paz, Nobel, eu não lembro agora como é que fala, mas enfim, é lindo e é enorme. Pra vocês terem ideia, a gente tá dando a volta aqui do lado de fora dele, e na verdade essa entrada inicial dele, que eu vou mostrar pra vocês, era pra ser uma igreja, e hoje é um túmulo de, se eu não me engano, 3 pessoas. Não lembro agora, eu vou dar uma olhadinha lá dentro e mostro pra vocês, mas o negócio é louco, gente. Só de estar aqui fora já dá pra vocês terem uma ideia da grandiosidade desse negócio. Agora eu tô imaginando dentro, né? Olha, aqui a gente tá aqui fora. Na verdade, o cemitério já tem uma lateral do lado de lá. Aí aqui a gente tá passando por essa parte. Olha o tamanho disso daqui. E ali tem aquela outra peruquinha ali. Ali está a minha família desnaturada. Mas olha só como é grande, gente. Cara, eu imagino que tem lá dentro. Deve ser um negócio bem louco. Gente, essa daqui que eu falei pra vocês, que foi pra ser feita como uma igreja, e na verdade, gente, hoje é o túmulo de um escritor muito famoso aqui da Itália, que é o Alessandro Manzoni. Tem um filósofo também, gente, o Carlo Cattaneo. Tem até um monte de rua aqui na Itália com esse nome. Tem também um arquiteto muito famoso. Olha isso, gente, isso é um túmulo, vocês estão entendendo? Aí ali tem mais corredor, tem pra cá. Cara, é muita riqueza, né, pra você estar enterrado. Olha isso, que coisa mais maravilhosa. Gente, nós acabamos de entrar aqui onde tá o Manzoni que eu falei pra vocês. Olha isso. Gente, na verdade eu estou meio assustada com isso, mas... caraca, eu tô chocada. Olha isso aqui. Olha isso. Olha isso, que coisa horrível. Gente, é bonito demais. Caraca. Olha, aqui é o túmulo do Luca Beltrame. Esse aqui é um arquiteto muito famoso. Aqui tem o Giuseppe Verdi. Gente do céu, aqui tem um nome de um monte de gente super importante. Olha só que legal. Tem um monte de coisa escrita aqui na parede, olha. Caraca. Ali tá escrito, ó, cidadãos ilustres da história do país. Olha que massa. Gente, uma curiosidade que o louco do meu irmão tá me falando é que fizeram as estátuas igual eram os bichos antigamente. Tipo, o homem era assim mesmo aqui, ó, é o do Carlo Cattaneo. Olha que massa.
Agora a gente vai sair dessa cúpula enorme aqui, vamos dar uns passeios e ver como é que é. Gente, olha que obra de arte esse túmulo aqui. Olha isso, como é bem feito o detalhe, cara, das esculturas. E olha só como é bem desenhado, tá vendo? Tanto que essa é diferente daquela. Olha que coisa mais massa, gente. Gente, nessa parte do cemitério que a gente está aqui, é uma parte dedicada aos judeus. Olha que bacana. E meu irmão estava ali falando que tem que fazer uma oração antes de entrar. Eu perguntei o que, que eu tenho que orar e ele não soube me dizer. É um negócio judeu aqui, aquele candelabro do templo de Salomão. Massa, né? Ó, tem ali em reforma. Massa. Gente, esses túmulos menorzinhos aqui, ó, tem desse lado de cá, tem do lado de lá. Ou são os judeus que morreram no holocausto ou na guerra. Aqui o estilo é um pouquinho mais antigo do outro lado. Como são só judeus, fizeram tipo uma arquitetura mais judaica mesmo. A gente, eu nem sei explicar a sensação. Sabe uma coisa que eu tô achando interessante? Que olhando aqui, eu vejo vários sobrenomes de vários inscritos do canal. Tipo, eu não conhecia muito sobrenome de família italiana. E agora eu tô conhecendo. Gente, isso aqui é um arquivo histórico que não tem explicação, sério. É muito interessante, ainda mais que eu falei para vocês. Muitas das pessoas que estão aqui, porque esse cemitério, gente, só é enterrado gente rica, famosa, residentes da região. Então, isso aqui é um arquivo histórico muito massa. E, por exemplo, agora que a gente está aqui nessa parte dos judeus, cara, tem muita história massa aqui. E, ao mesmo tempo, igual eu falei para vocês, ali tem o povo que morreu na guerra, tem nome de famílias que foram muito importantes. É incrível. Aí olha só, o cemitério é muito grande. Aqui vocês encontram a figura dos túmulos e escrito, entendeu? Oh, nossa, cara, olha isso aqui. Aquele lá em cima é um monumento em relação ao extermínio que os nazistas fizeram, sabe? Olha que massa, tem vários nomes de família. Gente, é muito, muito surreal isso daqui. Olha só, tudo aqui é túmulo e é muito bem organizado, a estrutura é muito bonita. Por que que eu tô falando, gente, que esse cemitério aqui é muito importante historicamente? Aqui tem enterrado não só o pessoal de antigamente, mas grandes nomes de hoje em dia. Por exemplo, o jogador que deu o nome do estádio do San Siro tá enterrado aqui. Se eu não me engano, o fundador do Milan e do Inter de Milano estão enterrados aqui também. E não só isso, tem grandes nomes, tipo a família Campari, a família Pirelli. Tá todo mundo enterrado aqui, gente. É algo muito, muito incrível. É muita celebridade, entendeu? Que foi enterrado aqui. Então, é história pura, entendeu? Isso aqui é realmente um museu extremamente importante pro país. E que todo mundo vem aqui, entendeu? Apreciar toda essa história. E não só a história, mas também a arte, tipo, das esculturas. É um negócio muito impressionante. Gente, olha essa estátua aqui, que bacana. Sim, um anjo. É tipo, como se estivesse escrevendo, né, no túmulo, entendeu? Que bacana. Olha esse outro aqui também, gente. Olha a perfeição disso. Gente, olha isso daqui. Só que tem reforma. Olha isso. Massa, né? Caraca. Gente, olha essa estátua aqui. Olha esse anjo da morte, que coisa mais louca. Cara, se você for observar, olha até os detalhes do dedo do pé. Olha ali. As unhas, os cabelos do dedo. Aqui, olha, do jeito que fizeram. Dá a sensação de que realmente é madeira. Olha que lindo. Gente, chega até a dar um pouco de medo. É, não dá pra vocês verem, mas ali tem a fotinha do menino. É igual que nem. Dá medo. Parece que realmente a pessoa tá ali. Ó, gente, eu falei pra vocês que isso aqui é considerado um museu de esculturas. Porque olha a perfeição disso. Gente, olha isso daqui. Tem até uns anjos com trombeta ali em cima. Olha que coisa mais massa. Eu só não sei de quem que é, porque eu não olhei lá antes. Mas tá escrito aqui, Vittorio Buzzi. Caraca, que lindo. Agora a gente tá no verão e tá muito calor. Mas pra quem gosta de fotografia, tem umas áreas aqui bem legal pra fotografar, que tem um túnel de árvores. Bem, bem legal. No outono, gente, é melhor e o passeio fica mais agradável. Mas
É incrível. E uma curiosidade sobre esse cemitério. Aqui foi feito o primeiro crematório da Europa. Só que hoje em dia ele não funciona mais. Mas foi aqui que surgiu o primeiro. Ele ainda tá aqui. Depois, se eu achar, eu mostro pra vocês. Ai, ai. Tô impressionada. Gente, fico muito impressionada. Porque, por exemplo, olha essa escultura aqui. Tem uma menininha com as mãozinhas. Aí aqui no meio de um tronco de árvore tem tipo uma cabeça, tá vendo? Eu queria saber a história, porque deve ter todo um sentido isso, entendeu? Caraca. Olha essa, gente. A mulher com a criança no colo. Aqui em cima tem Jesus com a cruz. Olha só que massa. E aqui tem uns negócios maiores, olha. Gente, olha esse daqui. Tipo em formato de pirâmide. Tem até uma... tipo uma esfinge aqui. Olha isso. Cara, mas é egípcio mesmo. Olha ali. Tem até a... a mulher tá toda vestida a caráter. E aquela ali de trás, minha irmã falou que é da Aladdin. Vamos ali ver se é ele mesmo. Essa daqui, qual? Ah, essa daqui. Ah. Ah, achei. Cara, que diferente. Olha essa daqui, que incrível. Ele tá apoiado só pela capa. Olha a perfeição da estátua, gente. Olha isso. Gente, olha esse túmulo aqui de um piloto. Eu não sei se porque tá muito sol, mas olha só, o cara tá segurando uma hélice e aqui tem uma cabeça de medusa, tipo, puxando ele pra baixo. Olha isso, cara. Agora, como que as famílias eram criativas a ponto de pensar numa coisa assim? Olha o detalhe, gente. A espada do cara, o cara meio que... cara, o cara tá meio que ajoelhado com aqueles escudos na frente. Olha só. Olha os detalhes, cara. Gente, que massa. Que aqui no outono fica muito bonito, porque as árvores ficam tudo amarelinhas, e no inverno, gente, fica tudo seco, aí fica cheio de neblina. Eu não sei se eu viria. Não, brincadeiras à parte, eu viria sim. A gente estava conversando sobre ele agora. Isso aqui é diferente de você estar num cemitério normal. Então, não te dá aquela aflição toda, porque realmente é algo muito diferente. As esculturas, elas contam histórias, por exemplo. Tem um monte de soldado, tem aqueles caras, comandante da marinha. Então fizeram as esculturas deles, então você para, vai ler sobre aquilo. É algo diferente, entendeu? Eu não sei explicar muito bem, gente, só vocês vindo mesmo, pra vocês entenderem o que eu tô falando. E aí, amor, o que você tá achando? Muito doido. É massa, né? Muito, muito morto isso aqui, cara. Não, gente, é sério, é um... Nossa, trem. Sim. Igual você estava comentando, nem parece, na verdade, no cemitério. Porque... nem tem aquele clima, claro, nas famílias tudo bem, né? Sim. Mas pro turista, nem tem aquele clima, porque é fantástico. É fantástico, não fica uma coisa tão pesada, sabe, assim? Porque até porque não tem até muita foto, tem mais esculturas nessa parte, né? Uhum. Mas nesse cemitério, gente, tem uma outra parte, claro que eu não vou filmar, né? Que é mais só as pessoas, é o lado de gente mais recente, né? Uhum. Que tem as fotos, igual um cemitério mais normal, né? Mas é, aí... tem muita gente... tem gente já viu túmulo de famílias, assim, que tipo, sobrenome, hoje é só empresa. Só empresa, tá, assim, sim. Bem louco. É, bem massa, gente. Bem bonito. Gente, não, só pra vocês não me acharem doida, aqui não é proibido filmar, tá? Você pode filmar, fazer foto... Tem passeio de guia turístico aqui dentro. Eu vi uma mulher com um grupo de italianos. Você pode fazer tudo, tá? Não é proibido, não tem ninguém fazendo nada escondido aqui. Bom, gente, então é isso. Hoje eu fiz o vlog meio sozinha, porque o pessoal tá passeando ali, vendo as coisas ali. Eu espero que vocês tenham gostado do vlog. Eu sei que é um pouquinho diferente, mas isso aqui, gente, é cultura pura. É história, vale a pena. Sério, coloca no roteiro de vocês aí. É isso, gente. Se for vir a Milão, conheçam o cemitério monumental daqui. Esse museu maravilhoso a céu aberto, cheio de história, figuras importantes da história da Itália.
um negócio muito massa. Essas esculturas, essas tumbas maravilhosas, gente, é um negócio muito sinistro. Espero que vocês tenham gostado e se vê no próximo vídeo. Beijo pra vocês. Tchau.